Let's get started. Drive safe. Turn right. Turn right. Continue straight. Yeah.
moving the ball nicely. Você pode pegar pra mim uma dúzia de ovos e um suco? E coloca na minha conta, ok? Deixa eu ver as contas. Ai, seu Carlos ainda faz a contabilidade naquela velharia? Bom, sim. Por que não baixa o 30? O aplicativo controla, organiza e gerencia as finanças do seu negócio muito mais fácil e rápido. E assim você economiza tempo, seu Carlos. E é grátis? Totalmente grátis. E posso baixar para minha empresa? Claro, é perfeito. Turn left. Turn left.
Continue straight. Turn right.